Há músicos aqui à beira do rio, há músicos aqui, há músicos por toda a Lisboa no verão, nas ruas, porque a Câmara de Lisboa também estimula que os artistas de rua estejam na Baixa. É muito giro. Agora no inverno não sei se haverá músicos no Chiado, aqui por exemplo,